E aí pessoal, tudo bem? Deixa eu gravar um vídeo, outro vídeo hoje, né? Eu retornei ontem, hoje já fiz gravações aqui no laboratório de reparos, que vai sair na semana que vem, tá? Mas eu decidi gravar outro vídeo pra responder, porque teve muita gente que falou, né? Teve 10 comentários aí no vídeo que saiu hoje. Vai sair outro vídeo amanhã sobre uma promoção que eu vou fazer aqui pro pessoal de Goiânia. Esse vídeo que eu vou gravar agora, eu pretendo lançar ele hoje já. Eu quero ser breve, né? É só um vídeo rápido para explicar é o seguinte. Muita gente manda e-mail ou comenta, coloca nos comentários do YouTube problemas, né, que está acontecendo com a máquina, fala o modelo, a marca, o que está acontecendo e pede ajuda. Bom, eu queria esclarecer o seguinte: infelizmente, pessoal, é difícil ajudar pelos comentários, tá? É muito difícil ajudar pelos comentários. E é uma coisa que eu acho que, assim, eu sempre preguei, né? Eu sempre deixei isso claro, desde o primeiro vídeo, que a parte de conserto é uma parte complicada, não tem como fazer no achismo. Porque se você fizer no achismo, é só mais um técnico, né, que não tem conhecimento. A verdade é essa. Eu vou citar um exemplo aqui. Eu ia colocar até o comentário embaixo aqui, mas eu não vou fazer isso não. Vou comentar. No vídeo de ontem, quem quiser ver vai poder ver. Bom dia, estou com um note positivo Unique. Ele some a imagem. Eu vou tentar corrigir porque tá escrito algumas coisas erradas. Algumas coisas estão erradas. Ao ligar e dar, ele dá imagem. Após o término da inicialização do Windows, ele apaga a imagem. E quando você desliga, e a imagem aparece. Quando você desliga ele, a imagem aparece. Então, ela só aparece quando liga e quando desliga. Observação: com o monitor, a imagem está normal. Pessoal, nem comentei. Quem acompanha o canal sabe que eu sempre comento, eu respondo, aliás, os comentários. Quando é alguma afirmação, eu só dou um like, eu curto o comentário, não respondo nada porque eu não vejo necessidade. Mas assim, como é que eu vou ajudar nesse caso? Eu queria muito poder ajudar. Eu acho que se eu pudesse ajudar só lendo um comentário e sabendo a resposta, ia ser um mestre, né, da informática. Mas infelizmente não é assim. Eu tô pegando esse como exemplo, mas eu recebo todo dia, tem comentário, alguma dúvida. Pessoal, assim, tem que fazer teste, não tem como testar sistema, testar drive, cabo flat, nesse caso específico, tela, possivelmente pode acontecer de CBGA, difícil, mas pode acontecer de CBGA, BIOS, sabe? Imagina não responder um comentário desse aqui. Vai causar muito mais dúvida do que eu ficar calado. Então, assim, eu queria muito gravar esse vídeo faz um tempo, porque nesse tempo que eu fiquei parado, eu continuei recebendo muito e-mail, continuei recebendo muitos comentários. Tem vários comentários que são questionamentos, né, sobre auxílio de como fazer, mas não existe a possibilidade. Tem comentário que manda para mim e fala: ó, eu tô com um computador que o levou numa assistência, o cara trocou o botão power, mas a máquina não liga. Sabe, tem que ver tensão, tem que analisar esquema, sabe? Tem que Não é uma coisa que fonte às vezes, sabe? Alguma coisa que tá com um capacitor queimado, que não existe um padrão para isso. Tem alguns modelos que dão mais defeitos, de alguns defeitos específicos, sim, mas não quer dizer que todos os defeitos são aquele e o mesmo sempre, tá? Porque cada usuário usa de uma forma. Então, assim, eu queria só comentar isso. Infelizmente, eu não vou responder comentários sobre questionamentos dessa forma, porque não tem como eu ajudar. Para mim, eu tentar responder isso aqui, para mim é um desserviço, tá? O que eu aconselho pro rapaz que comentou esse exemplo específico e os outros, né, as outras pessoas que comentaram questionando alguma coisa. Se não tem conhecimento, leva para alguém que tem conhecimento, tá? Infelizmente é isso, não tem. Manda para a gente, se for aqui de Goiânia, traz aqui, aliás, se for aqui ao redor de Goiânia, manda. Se for de fora, quiser mandar, pode mandar também. Mas se não quiser mandar, vai em uma pessoa. Peraí.
Vai numa pessoa que tem conhecimento, tá? Porque eu não posso ajudar nisso, não tem como eu ajudar nisso. Eu posso, é um desserviço, eu vou acabar confundindo mais. Às vezes uma coisa que eu faço para fazer compromete mais ainda a máquina, pode comprometer mais ainda o diagnóstico dela, então não tem como. Infelizmente não tem como. Eu não vou responder esses comentários, tá? Comentário sobre auxílio, tá? Se vir com comentários com todas as informações necessárias, coisa que nunca aconteceu antes, como tensões, o que já foi feito, o que não foi feito, sabe? Aí eu posso até responder. Isso é uma coisa muito bem detalhada, tá? Eu já falei isso antes, mas estou reformulando isso para não ficar uma coisa mal entendida e eu não passar por falta de educação por não responder, porque eu respondo todos os comentários. Mas esses não tem como, não tem jeito de responder, beleza? Então, pessoal, muito obrigado quem viu, quem comentou o vídeo de ontem que eu coloquei, que saiu hoje, aliás, eu gravei ontem. Muita gente reparou e tal, e parabenizou por estar voltando, agradeço demais. Gente reparou falando que eu engordei. Sim, pessoal, eu sou gordo, tipo, isso não é uma coisa que eu consigo esconder. E provavelmente eu engordei, deve ter engordado um pouco, mas. Para quem está preocupado com isso, o meu peso, tipo, oscila um pouco mais, um pouco menos, mas meu peso fica sempre o mesmo número. Mesmo quando eu faço dieta, eu volto ao peso padrão, tá? Então, assim, beleza, pessoal? Obrigado quem comentou, quem reparou. Eu não me importo com isso, tá? Isso não é um problema para mim. Então é isso aí, pessoal. Eu vou fazer outras coisas aqui, já são quase 7 da noite, tá? Fazer outras coisas aqui, eu vou editar esse vídeo agora. E subir ele hoje mesmo, beleza? Amanhã tem um videozinho também sobre promoção e sobre o site. Algumas coisas amanhã vocês vão ver, beleza? Semana que vem tem vídeo aí, tá?